Olá pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês, para quem tem esse modelo da Phaser 250, a partir do modelo 2011, se não me engano vai até a 2017. Essa moto, com o tempo, ela aparece um barulho na frente, um barulho que você percebe que é plástico com plástico batendo, e o problema tá no farol. O ponto onde fica pegando a bateção, vou mostrar para vocês aqui, ó. Já desmontei ele. A desmontagem é bem fácil. Vou tirar esses dois parafusos aqui para tirar o globo óptico do restante da carcaça do farol. O ponto que fica pegando e fica batendo é esse aqui, ó. Vocês observam aí? Essa marcazinha antes do furo aí, que é um dreno da água. Esse ponto aqui, ó. Esse ponto aqui, ó. Vendo? Ficou marcado. Essa parte aqui do globo óptico, que apoia ali na carcaça do farol, que fica pegando, fica batendo. Então dá aquele barulho chato na moto. Então, para resolver isso aqui, eu vou usar um pedaço de borracha. Pode ser de câmara de ar como essa aqui, ou se você tiver de outra aí, já resolve. A borracha vai tirar essa vibração. Vou prender um pedaço aqui, usar uma fita dupla face, como essa, e prender aqui e montar novamente. E ter cuidado também para vocês não obstruir aqui, ó, esse furo do dreno. Tem que deixar ele livre para toda vez que cair água poder sair por aqui, essa água escorrer, certo? A desmontagem daqui é bem fácil. Primeiro você vai tirar essa aba aqui. São dois parafusos tipo Allen. Você tirou esses dois parafusos, soltou essa aba aqui, vai ter um parafuso desse de cada lado, que ele vem aqui nessa armação metálica, né? Aí você solta ele e vai ter mais um parafuso que vem aqui embaixo. Cadê o parafuso? Vai ser esse aqui. Ele vem aqui, ó, onde a porca tá montada. Pronto. Tirou esses três parafusos. Aí o farol vai sair todo. Aí você só retira aqui no terminal e pronto. Então o problema eu já mostrei pra vocês como é. Vai ser essa partezinha aqui que a gente vai colocar uma borracha para acabar com essa bateção, essa vibração aqui da moto. Pronto, eu já cortei aqui o pedacinho da borracha. Agora eu vou fixar aqui, bem próximo do ponto do dreno. Era bem aqui onde estava pegando. Pronto, vai ser só isso. Eu não preciso colocar esses outros pontos aqui, porque vai plástico com plástico. E aqui quando eu apertar ele vai ficar bem preso. Então não vai causar vibração e nem vai ficar aquele barulho bate-bate. Então a bateção era só aqui. Então aqui eu já botei a borracha, vai acabar com o problema. Pronto pessoal, já fiz parte da montagem aqui. Coloquei o parafuso que prende todo o conjunto do farol no suporte, né? E aqui, ó, deve ter mostrado a vocês antes da desmontagem. Aqui, ó, ele não tá mais aquele barulhozinho agudo. O ideal era rodar ela, né, em cima de um calçamento para poder ver, mas vocês podem fazer dessa forma. Vocês vão ver que o barulho vai ser aqui. Quando você ouvir aquele barulho que é plástico batendo. Também na frente da moto costuma dar o barulho aqui na pinça. Só que esse barulho aqui você percebe que é metal com metal batendo. Vai ser tipo assim. Aqui tá pegando umas pastilhas. Mas quando essas duas borrachas aqui, ó, ela tiver desgastada, ela também vai dar barulho. O meu não tá com esse barulho, tá um pouco gasto, mas não tá dando esse barulho ainda aqui da pinça. No caso, na minha moto aqui, o que estava acontecendo foi esse barulho aqui, ó. O globo óptico batendo no restante da carcaça do farol. Então, essa moto costuma apresentar barulho aqui na pista de freio, barulho aqui na carcaça do farol. Outra parte também que resseca é aqui
no protetor da balança, onde a corrente está passando. Então aqui também vai apresentar um barulhozinho. E também aqui, ó, na lanterna traseira, também aqui em cima, ele começa a apresentar um barulhozinho de plástico batendo. Aqui tá pegando mais, que ele tá encostando, mas quando tá andando a vibração normal dele não pega, que eu também já coloquei. Todos esses cantos que eu mostrei pra vocês aí, com exceção da pinça, que já vem com a borracha que acaba desgastando, esses lugares não tem. Aí você pode também estar fazendo dessa forma. Você corta um pedaço de borracha no tamanho e coloca no local para tirar a vibração, para acabar o barulho. Sendo que o da balança, ele já é uma borracha, mas só que com o tempo ela resseca. Você pode fazer da mesma forma. Na minha deu, não sei se dá para ver aqui no detalhe, eu já coloquei a borracha aí para esperar a câmera focalizar. Vem aqui, para acabar com o barulho. Então, o vídeo era isso que eu queria mostrar pra vocês. Então são alguns pontos. No caso, o da minha que tava com problema agora foi esse. Então eu já fiz a desmontagem e com um pedacinho de borracha simples de câmara de ar já acabei com o problema. Valeu, galera, um abraço.